Oi, gente, tudo bem? Vocês viram aí, eu já comecei o dia fazendo delícia, né? Acabei de fazer o bolo. Eu fiz pequenos bolinhos, né? Fiz na minha forma de silicone e fiz calda de goiabada. É o bolo de fubá com calda de goiabada. Eu já mostrei aqui no canal como faz. Tem um vídeo só sobre esse bolo. Eu vou deixar aqui no box de informações. E a calda é só pegar goiabada, colocar na panela com água e deixar derreter. Agora eu vou sair pra passear com essa pessoinha. Que ele tá, eu boto a coleira nele, né? A guia, esse negócio aqui, azulzinho. Ah, quando eu coloco, gente, ele não me deixa em paz. Do tipo assim, tu colocou, por que que tu não tá indo pra passear? Mas é porque eu ainda tô com dois bolinhos no forno. Então eu tô esperando o bolinho assar pra ir caminhar com ele. E depois disso, eu vou arrumar o guarda-roupa. Finalmente é isso que a gente vai fazer no vídeo de hoje. E se eu tiver com cara de desanimada, é porque, gente, estou na minha TPM. Estou na minha TPM, por isso até que eu fiz o bolo. Porque era a única coisa doce que eu tinha aqui em casa, era o quê? Açúcar e goiabada. Daí eu pensei, vou ter que inventar alguma coisa com isso, porque eu preciso comer algum doce. Então, às vezes, se eu parecer cansada ou irritada, é porque é TPM, minha menina, daqui a pouco passa, não é mesmo? Vamos arrumar o guarda-roupa? Desde que a gente montou o guarda-roupa, até hoje eu não organizei ele. E o Xande falou que tava querendo tirar as coisas dele pra ver o que que ele precisa doar. Daí hoje eu já vou aproveitar a oportunidade. Que se o Xande quer doar, minha filha, a gente tem que aproveitar, né? Aqui, cachorro latindo ali na porta não combinam. Como eu não tenho vergonha na minha cara, eu vou te mostrar o antes. Olha isso. Olha isso. E sabe o que que eu percebi agora? Ai, meu Deus, a gente vai no mercado hoje, eu já vou comprar. Falta ali, ó, o varal. O varão, né? Por isso que até hoje eu não coloquei. Agora que eu lembrei, gente. Por isso que eu não arrumei antes. Porque tava faltando o varão dali. Na verdade, aqui não era. Era tudo prateleira, igual ao lado do Xande lá, ó. E daí, como eu tenho muita roupa de pendurar, eu fiz eu mesma o negócio com varão aqui. Eu já tenho até um vídeo mostrando aqui no canal. E daí, o que acontece? É um cabo de vassoura. E no meio da mudança, a gente viu. Ah, metade de um cabo de vassoura foi fora. Então, eu vou comprar de novo um cabo de vassoura e vou fazer hoje, tá? Primeira prateleira, ok. Aqui eu tenho todos os meus vestidos, saias e calças. É isso que eu tenho. Na verdade, lá atrás tem uns saquinhos que eu guardo, os que ficam com tecido mais fininho, que pode puxar fio. Tipo a minha saia plissada preta. Agora eu vou pra essa fileira aqui, que eu já até comecei a dobrar aqui, ó, que são minhas roupas de usar em casa. Gente, vocês têm roupa do dia a dia? Porque assim. Eu tenho roupa do dia a dia, entendeu? Eu tenho roupa que eu só nem uso em casa. Às vezes, assim, são roupas que se eu for pra ir no mercadinho aqui do lado, na padaria aqui perto, eu vou com essa roupa mesmo, né? Mas, assim, não é junto com essas roupas daqui, por exemplo. Mas me conte aí se você também tem roupinhas do dia a dia. Essas aqui são minhas blusinhas do dia a dia. Então, quando eu acordo, é a roupa que eu pego pra usar. Esses aqui são os meus vestidos do dia a dia. Que eu amo.
guarda-roupa está pronta, que é a minha gaveta de blusinhas. Coloquei as brancas aqui, aqui são pretas e as outras cores, e aqui são todas de manga longa. Essas são as blusinhas que eu tenho, que eu uso mais pra sair, assim, né? As que eu mais gosto são essas duas, essa e essa aqui, que são as caneladas de golinha alta. Nossa, eu uso muito elas. Aqui eu já comecei a colocar as roupas do Xande, que foi as que eu tirei do varal. E daí quando ele chegar, a gente já vai ver as roupas dele. E esse aqui são pijamas, que é só guardar. Aí essas aqui eu tirei pra doar essas duas saias aqui. Essa xadrez eu não uso mais, e essa aqui jeans, ela não serve mais em mim. Ela tem a cintura muito apertada, essa saia. E desde que eu comprei ela já era apertada, mas dava pra usar, agora não cabe mais. E esse aqui eu vou fazer paninho de chão. Gente, eu nem acredito, mas meu marido fez uma limpa no armário. Menina do céu, isso aqui é o que ele vai ficar. A gente fez a limpa hoje. Aqui são só roupas de frio. Aqui são calças e bermudas, camisetas brancas, peças do trabalho, gola polo, camisetas normais. E aqui são roupas que ele usa mais pra trabalhar na rua, já que a gente tá sempre em obra aqui na casa. E ele tirou tudo aquilo ali, ó. Vai dar uma super sacola. Ele tirou muita camisa, tirou jaqueta, tirou blusa de lã boa. Nossa, tirou muita coisa boa assim mesmo, sabe? Então eu fiquei muito feliz que ele conseguiu desapegar de algumas coisas, doar. Sei que vai fazer gente feliz, né? Que vai receber. E ainda ficou com bastante roupa. Ele já conseguiu ver algumas coisas que estão faltando, que ele precisa mais. Então, show de bola. As prateleiras eu já limpei todas elas. E agora eu tô tirando essas etiquetas aqui, ó, que eu tinha colocado na outra casa que a gente morava. E agora eu não vou mais usar assim, então eu vou tirar. Gente, ai, eu tô muito feliz. Nossa, sobrou tanto espaço que vocês não têm noção. Ali eu coloquei calças, bermudas, e aqui tem roupas de inverno, atrás também é roupa de inverno. Aqui eu coloquei camisetas, eu gosto de separar por cor as camisetas, eu coloquei na frente e atrás. As minhas eu não gosto de colocar na frente e na trás, mas o Xande falou que prefere assim, então eu coloquei. Ele falou que é só fazer assim e ver a roupa que tem lá atrás, né? Aqui são as camisetas brancas, o uniforme dele também. E aqui são as polos, também separei por cor, também tem lá atrás mais algumas. Aqui são só roupas de pedreiro, de usar em casa, e daí o resto já sobrou tudo, gente. As duas gavetinhas ele tá usando, né? Mas aqui, ó, eu coloquei os meus lençóis, fronhas, e lá embaixo, cobertores, que a gente não vai usar tão cedo, né? Só no próximo inverno. E aqui ainda são cobertores que a gente usa a maior parte só quando vem visita. Então ficou muito bom. Essa aqui e aquela lá ele tava usando com as roupas dele. Só com essas coisas que ele tirou e com a reorganização já deu, sobrou muito espaço. Blusa de lã. Moletom com touca. Outro moletom com touca e tudo. Camiseta. Esse aqui é um blazer, tipo um terno de veludo também. Ele não usava. E isso aqui tudo é camisa, olha. Ah, aqui também tem duas bermudas. Isso aqui também é camisa. Acho que camisa tem umas 6 camisas aqui. Isso aqui é tudo gola polo. A sacolada que ele tirou. E aqui é assim, gente, eu falo pra ele, ó, tem que tirar tuas roupas, rever. Eu não fico tirando roupa pra ele, não, porque eu tiro coisa que ele quer e que ele vai usar. Gente, vim finalizar o quarto porque finalmente
Xande colocou o varão aqui pra mim, varal, varão, varal, não sei, mas tá aqui, então eu vou inaugurar todos os meus cabides e vou colocar minhas jaquetinhas e as minhas camisas no cabide e vou colocar no guarda-roupa. Ai, e daí eu vou ter gente, uma dica que eu quero te dar é esse tipo aqui de cabide. Eu não sei se você já viu, eu comprei pra colocar calças ou às vezes também cachecol. Eu vou colocar as calças do Xande, ele falou que ele quer as calças penduradas, então acho que vai ser legal. Vou colocar aqui e já te mostro, daí você consegue colocar várias peças no mesmo cabide, sabe? Ó, gente, deixa eu te mostrar como que fica. Eu pendurei ele aqui, ó. E ainda caberia mais uma, tá? E ele é de inox, então ele é muito firme. E olha que calça jeans, ainda mais masculina, que é mais tecida, bem pesada, né? E coube 4 calças. Na verdade, caberia mais uma, só que o Xande só tem 4. Então aqui eu coloquei as 4 calças dele. E ó, ainda caberia mais uma ali. E daí ficam todas aqui, olha. Não ocupa quase espaço nenhum, cabe todas no cabide. Gente, essa foi a organização do meu armário. Espero que vocês tenham gostado. Eu amei, estou super feliz com o resultado. Ainda sobrou mais uma prateleira. Eu vou conseguir trazer os... como é que se fala? Saco a vácuo com as minhas roupas de inverno. As do Xande já estão todas lá dentro do guarda-roupa. Mas as minhas eu coloquei em saco a vácuo. E eu vou conseguir colocar todas dentro do guarda-roupa. Estou muito feliz. Espero que vocês também tenham gostado, que eu tenha te estimulado a organizar, arrumar, aproveitar aí essa troca de estação. Já confere as coisas que você não usou no inverno e no outono, para que você consiga doar. Tem tanta gente precisando, então que a gente consiga doar as roupas que a gente não tá usando aí e fazer outras pessoas felizes, né? Um beijo enorme, que Deus te abençoe, a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!